pessoal, Sunset Kansas, estamos aqui de volta para mais um vídeo e desta vez estamos aqui para mais um vídeo de Who's Your Daddy? E eu hoje estou aqui com o senhor meu pai. Oi pessoal, eu sou o pai do Cássio. Tu és o Tony Stark, Iron Man? Eu sou aquele ricão, sabe? Não, tu és o Tony Stark. Mas o sim, ricão. O ricão, o cara rico. És rico, mas é o Tony Stark, caraças. Diz o nome Tony Stark. Tá bom, eu sou o Tony Stark, prazer. Pronto, é o Iron Man. Não tens nada a ver com o Tony Stark, mas pronto, tudo bem. E eu sou o filhinho do Iron Man, pessoal. Eu hoje sou o filho do Iron Man e vão acontecer coisas muito loucas, pessoal. Vai dormir, Pivete. Coisas muito loucas porque nós estamos na Torre dos Avengers, pessoal. Então, tem muita coisa louca por aí e eu vou me poder matar muito fácil. Quem disse que vai morrer, ô? Abre essa boca aí, ô. Não, eu não disse nada, eu não disse acho nada. Acho bom. Não, eu não disse nada. Vamos, pessoal, hoje estamos aqui com o Who's Your Daddy do Iron Man, ou seja, eu vou ser o filho do Iron Man e depois, numa segunda partida, o Jean vai ser o filho do Iron Man, tá? E vamos lá ver o que é que vai acontecer. Há muitas coisas que podem acontecer nesta partida, pessoal, então eu acho que vai ser bem divertido e eu espero que vocês se divirtam também, tá? Então, vamos para a primeira partida. Bye! Então, papai, filho, vai ser o seguinte. Posso jogar a bolinha? Tá ali uma não, não pode. Por quê? Fica aí quieto. Eu não quero. Ó, o papai vai falar com umas garotas ali e ele já volta, tá? E tu fica aí se cuidando e brinca com a boneca aqui, ó. É, umas garotas aí. O que é garota, pai? Umas meninas. Ah, mas falar com umas... São da minha idade, eu posso brincar com elas? Não, não pode. Elas por são quê? Mais garotas. Brinca aqui, ó, brinca com a boneca. Não brinca quero com a boneca. Vai brincar com a boneca, filho. Eu sou um menino, pai, não brinca. Eu não com ligo. Boneca. É, não sei cuidar eu de criança. Eu nem sei porque tu compraste uma boneca, não gosto de boneca. Sei lá, depois que eu me divorciei da tua mãe, a vida tá difícil ficar cuidando de ti. Meu Deus, não aguento. Que? Ah, ó a mamadeira, ó, vai tomar mamadeira aqui, ó o leitinho. Ó o leitinho, ó o leitinho, ó o leitinho aqui, ó o leitinho, leitinho, ó. Ó o papai salvar, ó o salvar, ó. É, isso aí. Mama, mama. Tá gostoso, filho? Eu vou lá, tchau. Vou lá falar com as meninas. Falou. Que velho burro. Eu tava esperando que eu fosse embora. Eu acho que eu vou na cozinha. Vou comer um pedaço de carne. Vou buscar um bife. Um bife gostoso. Onde é que tem bife aqui? Bife? Ei, garoto! Bife? Aqui não tem... Ah! Pai! Pai, peraí! Peraí, pai! Eu tô só pra bife! Eu só quero um bife, pai! Você acha que não tem rastreador nessa... Você acha que não tem rastreador do parque pra ter? Vou te matar? Sim! Eu só quero um bife, pai! Solta-me, pai! Pai? Oh, pai! Me deixa, pai! Me deixa aqui, pai! Não, me deixa, pai! Não, pai! Pai? Vamos ficar, vamos lá! Pai, não, pai! Pai! Não, pai! Pai! Eu não quero ver, eu não quero ver a torre! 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 Eu quero ir pra casa! Eu quero ir pra casa! Pai. Olha que bonito aqui, olha que bonito aqui, ó. Leva-me pra minha caminha. Eu acho que eu fiz cocô na calça, pai. Relaxa. Ah! Cuidado, guri. Vem cá, vem, papai vai te levar. Pai. Ai, pai! Pai, pai, por favor, não me deixe cair, pai, por favor. Pai. Relaxa. Eu não quero morrer tão jovem, pai. Não, vai morrer, filho. Solta-me logo! É isso que minha armadura faz, filho. Eu sou pode muito poderoso. Soltar? Fica aí, cara. Vai, vai pra cama, vai. Vou pra cama. Vai, vai, ó, tu quer comida, o pai vai te dar comida. Filho! Quê? Tô indo pra cama, não é por aqui a cama? Não. Não é? É não. Sério? Tu quer voar de novo, né? Olha, olha o que eu encontrei, pai! Joga isso fora. Olha o que eu encontrei, pai! Joga isso fora. Por quê? Ah, é? Não vai jogar? Ai, olha, não, aqui, pai. Para, pai. Não tá. Ah! Da próxima vez eu vou te jogar lá do alto. Tom! Você não fez isso comigo, garoto. Toma detergente na cara. Você não fez isso comigo? Toma detergente na cara. Para. Seu papai tá muito mal, papai vai morrer. Mano, você matou o cara com a armadura completa. Como é que tem armadura inútil? Pera, ninguém viu nada. Ninguém viu nada. Não aconteceu nada. Ninguém viu nada, calma aí. Eu matei o meu pai com detergente, como assim, meu? Meu Deus do céu! Eu matei o... Eu estraguei a armadura do Iron Man com detergente,
mano. Sério que o ponto fraco é uma poção de dano? Não, é detergente, caralho. É detergente. Mano, não consigo. Ninguém viu nada, tá tudo em ordem. Pai! Oh, pai! E aí, filho? Será que eu posso ir comer um bife, então? Não, ó, quer comer bife? Pode comer, não tem problema nenhum. Não, bife. Aí, ó. Come bife, então, bife! Seu... Poxa, deixa eu ver aí, fome, ó. Não gosto de bife de porco. Fica com isso. Ô, pai, eu tava vendo outro dia que tu tens aqui outras armaduras. São tão bonitas. Sim, eu gosto mais dessa aqui, filho. Essa vermelha aqui é a mais legal. Por que tu tá jogando então essa se gostas mais daquela? É que essa aqui é estética, é pra deixar ela assim, tá ligado? É. Mas ela é muito... Essa vermelha é a mais forte, filho. Não. Sério? Pense em mexer nela assim, ela tem bombas de criar. Com laranja. Essa laranja aqui... É que o papai foi numa rave um dia. Ele queria ficar colorido. Mas ela é boa? É, a vermelha é melhor, mas sim, ela é boa. Mas é tão boa como a tua? Talvez. É que essa aqui eu uso... Porque é um padrão, sabe, filho? As pessoas têm que ver eu com padrão. Por isso que eu uso essa vermelha aqui desde sempre, entendeu? Então ela é um padrão. Usar, né? Não, não pode. Por quê? Porque eu não quero. Para, vai pro teu quarto. Vai pro teu quarto. Oh, pai, não, pai. Oh, pai. Tá bom, eu vou dormir. Eu tô dormindo! Ó, eu só te falar uma coisa, se tu não dormir, o papai vai te jogar. Tá bom, pai, eu não quero, eu vou te dormir, eu gosto. Então tá, vem cá. Pai, eu tô aqui. Ah! Opa, não dá errado, pai. Desculpa. Vem cá, oh, moleque, pai. Chato, quero ver as meninas. Vai lá, vai, vou dormir, vai dormir, tchau. Vai, já volto. Vai embora? Olha, já fui! Foi embora, aquela. Ela é muito burra, eu vou usar a armadura dele. Vou usar a armadura dele. Eu agora sou um Iron Man! Eu sou o Iron Man! Mas que rápido! Meu Deus! Ah! Eu tô muito rápido, pai! Pai, ajuda-me, volta pai! Aqui, guri. Pai, ajuda-me, pai! Pai, ajuda-me! Vem cá! Esse guri tá me fingindo. Pai, ajuda-me, pai! Ai, ai! Pera, papai tá aqui, papai tá aqui, ai, ó. Aqui, ó, eu aqui, ó. Calma, calma. Ó, vou tirar o capacete. Não quero! Toma porrada! Okay. Eu agora sou o Iron Man, eu sou mais forte do que tu! Toma! Para, me toma! Toma porrada! Eu ainda tenho detergente aqui! Toma porrada! Au! Então vai. Toma! Vem! Que não me Sabe, agora tu tem armadura, tu sabe voar, né, filho? Eu sei voar, agora pai. Tu sabe voar. Então voa aí, ó. Tá bom. Então, peraí. Solta-me! Peraí. Cai, filhão! Obrigado. Moleque, ele é muito seu burro. Pivete, vem cá. O meu pai é muito burro. Eu não me apanha, ele não me apanha. Lá. Não, tô apanhando agora. Garoto, para de correr. Papai vai tirar o capacete, ó. Papai aqui, ó, o rosto do papai, ó. Aí eu aqui, ó. Eu vou pegar aqui o detergente todo. Vem cá, pai! Morra, pai! Agora eu vou ser o novo Iron Man. Tá, vou dormir aqui. Vou dormir aqui e tu fica aí, tá bom? Pode me soltar, pai? Boa noite. Pode me soltar, pai? Não, vai ficar preso. Solta-me! Não. Vai parar? Vou. Então tá, então vou te soltar. Au! Por que tu... Toma! Para! Toma! Oh. Ah, mano. Eu agora sou o novo Iron Man! Laranja. Eu sou o novo Iron Man. Toma. E... Toma. Tá morto. Matei outra vez. Caramba, vamos pra próxima partida agora. Eu vou ser o Iron Man e o Jean vai ser o meu filho. Vamos lá ver o que é que vai acontecer agora. Ô filho! Pai! O quê? Deixa eu sair daqui, eu não quero mais ficar brincando. Não. Tu vais ficar aí, que eu hoje tenho uma reunião com as meninas, então eu vou... Esse barulho de helicóptero, pai? Que barulho de helicóptero? Não, nem barulho, porque aqui papai. Voam muitos helicóptero, mas vai te deitar. Filho, helicóptero, papai. Vai te deitar, filho. Não, papai, tem um helicóptero, papai. Vai te deitar, filho.
Filho, vais deitar, filho. Vais deitar. Vem cá. Não, por favor, papai. Vem cá, vem cá. Ai, papai. Vem cá. Vem cá, filho. Por que eu não consigo pegar? Eu tenho ruim, papai. Tchau. Ai! Peguei. Finalmente. Filho! Se me tiveres a bater, eu não te vou dar a não te vou dar a mamadeira, o biberon. Não quero biberon, quero helicóptero de presente de aniversário. Tu prometeu e não me deu. Ai. Não podes ter. Não podes ter. O que é que tu estás aqui a fazer? O que é que tu estás aqui a fazer? Filho, o que é que tu estás aqui a fazer? Nada. Ah! Au! Que é isso? Então por que me tiraste detergente? Porquê que me tiraste detergente, hã? Não sei, calma, calma. Para, papai! Vou-te bater, filho. Filho! Ai, meu Deus. Não vais ter essa armadura. Eu já peguei, papai. Filho! Ah, então não te vou soltar. Solta a armadura. Tá bom. Dá-me a armadura. Posso usar o capacete? Não, dá-me a armadura. Não. Dá-me! Dá. Pode usar só as botas. As botas? Sim. Não, capacete. Não, as botas. Porquê que tu estás com essa armadura? É porque eu tenho essa também, papai. Vais usar só as botas. Te dando. Só as botas podes usar. Tá, mas eu não quero a bota dessa armadura, eu quero as botas dessa daqui. Não podes. Não. Eu, pai, por favor, nunca te pedi nada. Não podes. Ou são as azuis ou são nenhuma. Então tá, tá bom, então as azuis, dá. Toma. Tá ali. Filho! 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 Não, calma, calma, não tô fazendo nada, papai. Filho. Deu, coloquei, deu, sai essa bota que eu queria, deu, parei, parei. Por que que tu estás a estragar as minhas armaduras todas? Hã? Por quê? Por nada. Ah, é? Tu vai me bater? Não vai tô batendo. Tá vendo a tua aqui, ó, tá vendo a tua não, bola. Não, não! Falou! Não! Não! Caiu! Filho! Por que que tu fizeste isso, filho? Por que que tu fizeste isso, filho? Eu queria a armadura completa, não me deu. Então tá bom, eu vou refazer essas botas e nunca te vou deixar ser o Iron Man agora. É sério isso? É sério. Nossa, eu vou fugir de casa quando eu crescer, tu vai ver. É sério isso. É sério. Não vais fugir de casa. Eu vou e vais voltar pra dormir, volta pra dormir, vai. Ah, tô indo, ó, tô indo. Tô indo nada, seu vai. Velho. Vem, tu vais. Babaca. Não. Falou, vem cá. Chão. Filho. Filho. Vem cá, filho. Ah, oh, filho, não, filho. O meu helicóptero, filho. Não, filho. Filho, vem cá, filho. Filho, eu tô com problemas na minha máquina. Eu não consigo fazer nada, filho. Filho? Filho? Morri, papai. Olha o helicóptero aqui, mano! Ah, papai. O helicóptero tá todo lixado, mano! Olha pra isso! O helicóptero tá todo lixado aqui na água! Ah, mano, isso não vale. Relaxa, só tira daí que arruma. Isso não vale, mano. Tu pegaste no helicóptero e suicidaste logo. Chora. Me impede aí. Filho da mãe, mano. Nossa senhora. Como é que a gente vai tirar o helicóptero daqui agora? Agora esquece o helicóptero. Limite. Olha a minha nova armadura. Funciona os poderes? Não. Tá toda bugada, mano. Ó a botinha aqui, ó, pai, ó. Ah, a botinha. Pera aí, dá-me aí a botinha. Pronto. Tem uma botinha diferente também. Pronto, já está. É, tô estiloso. Tá chique, hein, papai? Tô style agora. Vamos, pessoal. Espero então que vocês tenham gostado deste Who's Your Daddy. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Favorito, se gostaram muito, comentem o que é que vocês acharam. Achei que ficou muito divertido este Who's Your Daddy de Iron Man. E se vocês quiserem ver de outros super-heróis e etc, digam nos comentários, tá bom? E é isto, pessoal. Não tenho mais nada a dizer. Like, favorito, comentem. Até a próxima. Fiquem bem!